plano na condição de líder da bancada do Partido dos Trabalhadores. Falo em nome da vereadora Rose Gaspar, vereador Antonelli Marmo e do vereador José Francisco. Pastor, quando eu vi a vinheta do PRB ali, você pode ter certeza, eu tenho um carinho muito especial, não só pelo seu partido, como por você, né? E, então, fiquei até surpreso, né? De repente, você já está fazendo um convite aí, né? Que fez ontem 10 anos, Partido Republicano Brasileiro. Creio que o PT fez uma homenagem ao Partido Republicano, que ontem acabou fazendo 10 anos. Obrigado pela homenagem. Parabéns. Bom, eu peço a técnica e solta aí um vídeo que nós temos do nosso ex-presidente Lula. Eu sei que a situação não está fácil, mas o Brasil é muito grande para ficar assustado com uma crise econômica, por mais grave que ela seja. Já tivemos muitas crises, algumas bem piores que a atual, e o povo brasileiro sempre soube vencê-las. Não tenho a menor dúvida de que venceremos mais essa. Com o esforço e a luta de todos, vamos controlar a inflação, gerar empregos e derrotar o pessimismo. Pode ter certeza, o Brasil vai voltar a crescer. Bem, nós, como até a vereadora Rose colocou aí anteriormente, nós temos vivido agora, logicamente, um momento mais aquecido, onde aí essas mudanças que estão previstas no Congresso, elas acabam estimulando, né, logicamente, um movimento que às vezes as pessoas acham que esse movimento ele tem a ver com uma questão pessoal, uma questão de descontentamento. Eu acho que, na verdade, é o arranjo que é feito na política no momento em que que as decisões têm que ser tomadas. E eu achei muito legal a fala do pastor Rogério Timóteo. De fato, o PRB esteve como nosso parceiro, acredito que ainda continuará, porque eu acho que o intuito de todos os vereadores aqui, independente da sigla e da posição, é para que a cidade seja melhor. Então, às vezes, num tom de crítica, às vezes, num tom de apoio ou num tom de sugestão, não importa. Importa que a gente esteja sempre buscando o melhor para a nossa cidade, sempre buscando e fundamentado na verdade e no respeito. Eu acho que quando a gente perde essas coisas, principalmente o respeito, eu acho que as pessoas que acompanham os trabalhos dos vereadores, eles devem, de certa forma, ficar um pouco preocupados. Porque não se constrói nada com guerra, né? A guerra, muito pelo contrário, ela só traz discórdia, ela só traz atrito e a gente não consegue construir uma cidade melhor. Eu acho que, independente do posicionamento de cada um aqui, se a construção ela for feita em cima do respeito pelas pessoas, né? Medindo as palavras, buscando respeitar, principalmente aqui, cada um dos vereadores que representa o seu partido, o seu grupo, eu não tenho dúvida de que nós iremos construir uma sociedade melhor. E, nesse sentido, eu me lembro de uma frase que diz o seguinte: nós podemos mudar de opinião, mas não podemos mudar de lado. E o lado que nós temos é a cidade de Jacareí. E, nesse sentido, eu tenho certeza aqui que nós procuramos aqui, através dos nossos trabalhos, das nossas ideias, da nossa capacidade, buscar sempre aquilo que for melhor para a cidade. E o Partido dos Trabalhadores, nesses 15 anos, eu não tenho dúvida que buscou isso. Com dificuldades, com erros, com acertos, mas eu tenho certeza que a sociedade sempre deu um aval e por isso nos reelegeu aí praticamente por 16 anos, né, para um mandato aí de 16 anos, sabendo que nós temos buscado, dentro das possibilidades, aquilo que é melhor para a nossa cidade. E a bancada aqui, ela está sempre pronta a votar tudo aquilo que for favorável para que a cidade continue crescendo, se desenvolvendo, de maneira que as riquezas sejam distribuídas de acordo com a necessidade de cada um. Gastando mais aonde precisa ser gasto e gastando menos aonde já tem, vamos dizer aí, todas as condições colocadas, que é o caso do centro da cidade. Então, eu encerro aqui a minha fala, curta, mas objetiva, no sentido de levar a informação aí do Partido dos Trabalhadores.